Faz o grito agora. Faz o grito, mano. Hey, this is it. The family. Funny moments, happy moments. So guys, I have to go. Thank you very much for support. I'm going to speak in three idiomas. Never in your life. Muchas gracias, chicos, por las mensajes que me mandaron los últimos días, después de lunes de ganar el premio que tanto mencionaba. Obrigado, pessoal, pelas mensagens que me mandaram na segunda-feira, felicitando pelo prémio que ganhei. Para nós. E agora que deu uma falta. Italiano. Prego, ragazzi, todo el mundo. Felicitazione. Grazie. Grazie mille. Ok, guys, now I'm gonna put in the... Bueno, chicos, vamos ahora a hablar español, porque mi chica habla español. Es española, argentina. Cristiano también habla muy bien. Pero Mateo, ay... Semana, mês, ano,
Winnie, comáis muchas pastitas. Thank you guys. Adiós. Thank you guys, lovely. Thank you for everything. Muchas gracias. Obrigado a todos. E próxima vez, que fizer um direito, vou mostrar aí a casa. E para os mais fanáticos, quem gosta de carros, vou mostrar aí os coches, férias. Ok? Vá, Kátia, beijinho, sim, Pachel, Rick. Até logo. Soon, tudo bem? Tchau. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau.